esse é o meu prazer. Simba, menino, é o forró do velho vaquejado. Fala, Simba. Alô, é Gilson Té. E eu, lascado lá. E o que fiz pra me dar pra você? Me pego parado pensando em você. E não há mais quem perceba. Era pra ser uma significar. Meu coração de aço resolveu falhar. Tô apaixonado. Calculei errado. Era pra ser uma significar. Meu coração de aço resolveu falhar. Tô apaixonado. Calculei errado. A chuvinha de vamos! Assistindo o jogo do Bahia ali, mas só o Bahia tá perdendo. Conheci uma americana lá na vaqueja. Ela foi ela. Esse sorriso não tem nem perigo de eu te beijar. Tudo que eu passei contigo, pode ter certeza ela não vai passar. E vai tirando seu cavalinho da chuva. Eu não vou fazer prova que só me vem. Não traio ela com você, me comuniquei. Segura meu mão quando você soltou. Não encontrou mais outra mulher daquela. Me faz acreditar de novo no amor. Foi ela que segura meu mão quando você soltou. É, tá escondido aí. Mais outra mulher daquela. Me faz acreditar de novo no amor. Foi ela. Calma aí. Calma aí. Mais uma rosa no jardim da existência você colheu. É mais um ano que se passa desde o dia que você nasceu. Mais uma rosa no jardim É. da existência você colheu. Que Deus te dê muita saúde. Aê! E o que é que faz com isso? Vê, A bombinha. Aham, gostei, gostei. Gostei de ver, Matheus. Você não tem medo, não? Não, é uma bombinha que você tem que botar um negócio aí, acender ele, que o fogo aí depois pum. Legal. É tipo uma bomba que você faz assim. Entendi. Show de bola. É bem assim, tio. A gente pega o negócio, Ah, aí a gente joga, a gente coloca lá na brasa, aí depois a gente joga. Aí assim, pra não estourar na mão. Show de bola, isso aí. Não. Tem que fazer com cuidado. Mas também tem que ser muito rápido. É isso aí. Mas tem. Porque esse aqui é 5 segundos pra estourar. Então tá. Mas tem como você estourar na mão.
só gente grande que pode fazer isso. É, porque criança é muito perigoso. É. Também tem como jogar e Legal. tem outro negócio que você é só atirar assim. Aí eles estão tacando o negócio um no outro. Porque eles têm guerrinha de braço. Muito bem. Também tem como você fazer assim, você botar o pé aqui, Ó. aí pisar no traque, aí pá, estourar no seu pé. Mas não pode fazer descalço. Ah, bem, porque descalço machuca o pé. É, pode queimar. Então tá show. Mãe que queimou o pé com o traque. Queimou? Sim, porque ela foi pegar o traque na mão e estourou na mão dela. Tem que ter muito cuidado. Aí também meu amigo João, ele estourou na barriga do traque. Então tá bem. Você não tem medo, não? Ei, você não tem medo, não? Quê? Você não tem medo, não? Eu morro de medo, mas eu tô fazendo isso porque eu quero. Ah, então tá bem. Ó, mas cuidado, hein? Ouviu? olhar de menina, com cheiro no... Pensarados, o meu tempo de solteiro já foi. Sabe por quê? Eu tô querendo dividir o travesseiro e o egoísmo quero repartir a meio. Tocar metade de um abraço por inteiro. E digo logo que nada de passageiro, quero minha queixa. Alguém que possa me esperar pra um simples jantar. Aqueles que a gente nem precisa combinar, que seja simples e barato, como um restaurante caro. Mas que ela tenha sempre o mesmo brilho no olhar. Se acaso nos diga, foi mais que o bom.